penguinaudiobook.com mm. Bon dia. Dobré ráno. Dia bon. Dobrý den. Bo tarde. Dobré odpoledne. Bo nojte. Dobrou noc. Por favor. Próximo. Você é bem-vindo. Nem mais exato. Sim. Ano. Não. Ne. Boa. Dobri. Mal. Spatni. Prazer em conhecê-lo. Rad vás poznávam. De onde você é? Od O que você faz?

Pode-me ajudar. Mujeres me pomo? Quanto custa isso? Kolik to stojí? Como posso ajudá-lo? Jak vám mogę pomoci? Por favor me liga. Prosim, za volé Sem problemas. Žádni problem. Feliz aniversário. Všechno nejlepší k narozeninám. Tom cuidado. Buď opatrný. Não se preocupe. Nebojte se. Ajuda. Pomoc. como você está? Jak se máte? Eu não consigo te ouvir. Ne slyším tě. Eu não gosto disso. Nelíbí se mi to. Se precisar de minha ajuda, por favor me avise Pokud potrebujete moje pomoc, dejte mi prosím vědět. Eu amo você. Meloide. Eu estou feliz. Semestejnie. Eu estou muito ocupado. Eu não tenho tempo agora. Sem velmi zane prazdnjen. Ja ne mam Eu acho que é muito bom. Mislim, že je to velmi dobre. Apenas um momento. Ja nóm chvelku. É claro. Samo Penguinobok dot isto é muito importante. Torleiavela é medula chita. Eu quero se. Eu não quero nest se. Onde Gde? Onde je? Kde je? Onde é o banheiro? Kde je toaleta? Quantos? Jak moc? Quanto custa isso, ou? Quanto custa? Kolik to bude stát, nebo kolik to stojí? Relógio, horas. Hodiny, hodiny. Que horas? Jaký čas? A Kfcolic. Você tem. mais Você tem. Você já. Mate. Mas. Compreendo. Rapo. Não entendo. resume-me. Você entende. Rosumish. Isto é. To é. É isso. E é to. Onde é a estação de trem? Kde je vlakové nádraží? Onde ficam os banheiros, por favor? Kde jsou záchody, prosím? Para a estação do trem, por favor. Na vlakové nádraží, prosím. Para o aeroporto, por favor. Na letiště, prosím. Eu gostaria. Chtěl bych. Eu gostaria de um taxi. Chtěl bych taxi. Meu nome é Anders. Qual o seu nome? Imenuí-se Anders. E que se imenue? Meu nome é Maria. Imenuí-se Maria. Seu sobrenome? Voshe priimanii. Qual o seu trabalho? Gde pracuesh? Sou fotógrafo. Sem fotograf. O que você estuda? Co studuesh? Eu estou estudando inglês. Estudo inglês e chinês. Onde você mora? De de Qual o seu nome? Jakse imenøjes. Meu nome é Anna Peterson. Imenøje se Anna Peterson. De onde você vem? Odkotse. Eu venho de Uppsala, mas moro em Estocolmo. Po razim se Uppsala, ale bedlim vestogholmo. Qual é a sua profissão? Jaká je tvá profese? Jsem um motorista Dionyvus. Jsem ředič autobusu. penguinoreabook.com obrigáduje Dios. Děkuji a na zhledanou. É Deus. Ahoy. Como está o tempo? E aquele é o O que você gostaria de comer? sobre Co que Muito obrigado. Motz. Obrigada. Dękuję. Hotel Belman. Bom dia. Hotel Belmane. Dobrej ráno. Bom dia. Você tem um quarto vago. dobrar ráno. Mate wolni pokoi? Para uma pessoa. Pro jednu osobu? Sim, para uma pessoa. Ano, pro jednu osobu. Para hoje. Pro dnešek? Não, para amanhã. Ne, na zitra. Por uma noite. Na jedną noc? Não, por seis noites. Ne, na sześć nocy. Sim, temos um quarto vago. Ah oh, não, mas me volnou misnos. Ou isso é ótimo. Quanto isso custa? Os charco toyesquele. Quanto estou i? Cem euros por noite. Estou euros a noite. O que você gostaria de comer? Sobesidal que idlo? Dois sanduíches especiais, por favor. Dva speciální sendviče, prosím. I para ver. A pit. Uma grande cerveja e água, por favor, depois da refeição. Velký ležák a voda, prosím, po jídle. Posso pagar. Můžu zaplatit? Certamente. Isso custará 18 euros. Rozhodně. To bude 18 eur. Obrigado. O trem está atrasado, infelizmente. Dick! vlak má bohužel spozdění. Sim, há um jogo de futebol em Madrid. Ano, v Madridu je fudbalové utkání. Sim, também vou lá. Quando o trem chegará? Ano, idu tam také. Gripere vlak? Em meia hora, quando começa a partida. Za půl hodiny. Kdy začíná zápas? Eu gostaria de uma passagem para viajar. Chtěl bych lístek na cestování. Um bilhete para. Vstupenka do. Utrain para Madrid. Vlak do Madridu. Utrain do Madrid. Vlak z Madridu. Utrain Madrid para Paris. Vlak z Madridu do Paříže. Primeiro. První. Primeira classe. První třída. Segunda classe. Druhá třída. Um bilhete de ida. Jednosměrná jízdenka. Um bilhete de ida volta. Zpáteční jízdenka. Não fumar, não fumante. Zákaz kouření, nekuřák. Penguinoriabook.com

o primeiro trem, pravneni vlak. o segundo trem, drugi vlak. o próximo trem, daljni vlak. o último trem, poslednji vlak. o dinheiro, penize. o banco, banka. onde é o banco, gdje je é banka. a, a casa de câmbio, cijena arna. Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Quer bem se Comprar. coupet. Eu gostaria de comprar euros. Quer bem kopeit A taxa de câmbio. Se Qual é a taxa de câmbio? Como está a taxa de câmbio? E aqui é se minha E aqui é Eu gostaria de um quarto milhar. Eu gostaria de um quarto com banheiro. Chtěl bych pokoj Quanto custa isso? Kolik Muito caro. Velmi É muito caro. E é tão drahé. Você tem um quarto mais barato? Você tem a chave? mash clich. Funciona. Fungue to. Não funciona. Tô fungue. O chuveiro está quebrado. Sperchae é rozbita. Eu gostaria de fazer uma reserva. Gostaria de reservar um quarto. Kjelbich bych reservat si. se reservovat vat pokoi. Para a direita. Doprava. pera esquerda. Doleva. Vira direita, Ova zahněte para prava, Zahněte doprava, nebo jděte doprava. Vira esquerda. Otočte se doleva. Vira tvé Přímo vpřed. Eškine. Ta je roha. A vira do škine. Za rohem. Rule. Ulice. anguanoribook.com 5. o outro lado da rua na outra estranha ulice. o fim da rua conec ulice. até o banco Acho do banque até a esquina Acho do rua até o fim da rua na conec ulice. para quantas pessoas pro kolic osob eu gostaria de uma mesa para dois. Qu tel para pro drugi. Eu gostaria desta mesa. Qu tel tento Eu gostaria daquela ali. Qu tel bech Outra mesa. Dalchis stula. Você tem outra mesa. Mata dalchis stula. A janela. Okno. Perto da janela, o. Perto da janela. V blízkosti okna, nebo v blízkosti okna. O menu, por favor. Menu, prosím. A conta, por favor. U účet, prosím. Incluído. Zahrnuta. O serviço está incluído. E a služba zahrnuta? Eu gostaria de pagar, por favor. Chtěl bych zaplatit, prosím dois cafés por favor. cafés, por próximo. Você gostaria de uma sobremesa? Dá-te-se -si dessert? Quanto custa isso? Como Eu gostaria de algo mais barato. Querias de algo mais barato? Eu gostaria de algo assim. Querias de algo assim? Estou à procura de. Não, assim não. Né? tak ne. Muito obrigado. Mnoho krát děkuji. De nada. Nemáš zač. Este ano. Tento rok. Próximo ano. Příští rok. Ano passado. Minulý rok. Em dois dias. Za Em dois dias devo de nu dois dias atrás sed devia de duas vezes de vacrate três vezes trecrate mais uma vez e este ano é novamente de novo não há penguinaudiobook.com 6. Quão atrasado é? E aqui é pós-dia? 0.33333. O rodin. É uma hora. E é na rodina. São 8 horas. E aí é na rodina. 8 e 15. Estou a ver. 8 horas e 15 minutos. O sumo rodin. A patna de 8 e meia. Nove e meia. de de 15 para as nove. Três na 9. 8 horas e 50 minutos. Ou a minut. Dez minutos para as nove. 17 minutos de. Oito horas da manhã. Ou rano. Quatro horas da tarde. Čtyři hodiny odpoledne. Oito horas da noite. Osm hodin v noci. Quem? SZO. Quem é esse? Kdo je to? Que? Co? O que é isso? Co je to? O que é isto? O que é aquilo? Co to je? Co to je? O que é aquilo ali? Co to tam je? O que você disse, ou, como, por favor? Co se rícal, nebo, jak o que você disse, ou, o que você estava dizendo? O que você disse, ou, o que você estava dizendo? Quando? Gdys? Quando o trem parte. Onde? Onde é o metrô? Onde é o metrô? Qual? Který? Qual ônibus viaja para Hamburgo? Kteri autobus cestuje do Hamburgo? Por quê? Porque? Por que não? Proč, né? Como? Jak? Como tá indo? Como vão as coisas? Jak to, ide? Jak to ide? Como você está? Jak se máš? Quantos? Jak mot? Quantos? Colic. Quantos quilômetros? Colic kilômetro. Quão longe? Jak daleko? Você quer? Chces. Gostaria. Chilbis. PenguinodiaBook.com Não falo alemão. Nie mluvím Não falo espanhol. Nem mluvím španělsky. Você falar espanhol? Mluvíš španělsky? Um pouco. Trochu. De pra lá. Odzot tam. Na estação ferroviária. Na nádraží. Na plataforma. Na plataforma. No trem. Ve vlaku. Estou estudando, estou aprendendo. Učím se, učím se. Eu estudo, estou me formando em. Studuji, specializuji se. Eu estou indo, estou indo embora. Jdu, odcházím. Par. Stop. Par aqui. Zastavte tady. Tudo bem. To je v pořádku. Eu posso, sou capaz de... Mujo, sem schopen. Eu posso. morro Posso. morro Posso ter. Moru mit. Ser chamado. Bit volan. Meu nome é, eu sou chamado. Imenui-se, volam-se. De qual país? Se a que é de qual país você vem? Ze ter zemi pocházíte? Eu venho. Přído. Eu venho dos Estados Unidos. Pocházím ze Spojených Států. Tem, tem, dá. Existuje, existuje, dava. Ov, ov, foi dando. Bilo, bilo, dava lo to. Eu amo. Milui. Eu gosto. Mam Você gosta? Má Com licença. Promente. Perdão. Omlufte-me. Eu tenho. Mam. É claro. Samozreimne. Certamente. Rozhodnie. Você tem um menu em inglês. Mate angleska menu? Vamos. Oi de me. Como é que se diz? E é que se acha? Atenção! Pozornost. PenguinodiaBook.com. Oh, repita, por favor. Opacuita, tô próximo. Eu quero. Tse. Eu não quero. Neste. Eu não quero ir. Neste it. Eu não quero um livro. Eu não quero nenhum livro. Neste kniho. Neste jarnou kniho. Eu gostaria. Kielbech. Eu não gostaria. Neratbech. Eu não gostaria de viajar. Neratbech cestoval. Eu não gostaria de sobremesa. Ne chtel desert. Eu tenho. Mam. Eu não tenho. ou eu não tenho. Nem nebo nem Isto é. To é. Não é. Nenhum. Você tem. Tem Você não tem. ou você não tem. Nem até, nebo nem Eu sei. Vim. Não sei. nevim vim. Compreendo. Rapo. Não entendo. Né Falo inglês. Mluvim anglitsky. Eu não falo espanhol. Nemluvim mluvim espanholski. Eu gosto. Mamarat. Eu não gosto. Né mamarat. Ah ah. Tadi e sou não há, não há, não existe, não existo o salão de beleza, salão crase. ele é grande. oni é velki. ele é grande. E é velki. é grande. E é to velké? você tem um carro. mas auto. você tem um carro. mata auto. O está na estação. Vlak nad na O trem está na estação. I vlak, vlak na nad Você entende. Rozumíš. Você entende. Rozumíš? É muito grande. I je to moc velké. É muito grande. I je přílež velký. Ah, ah. Tady je, tady jsou. Enguenoriabook.com com nove los daqui i to odsud daleko. Você quer. Ty chcesz, você chcesz, isto é, to je. É isso. E é to? O que é isso? Só é to? Há um quarto com chuveiro. Que se Existe um quarto com chuveiro. Existe pouco e se Eu devo, eu tenho que. Musim, musim. Eu preciso comprar. Musim koupit. Preciso comprar uma passagem para viajar. Eu deveria. Miel quando Quantos anos você tem? Kolik Onde você mora? Gde bydlij? Mostre-me, mostre-me. O mi, o mi Desacelerar. Spomal. Eu quero ir. Chci Você tem mais alguma coisa? Matei něco? O aposto de grande Opa, que Eu não sei a palavra. Não to slovo. Que significa? To znamená. Isso significa? Znamená to. O que isso significa? Co to Como isso é chamado? Como isso é chamado? Jak se to imenuje? jak se tomu como se diz, por favor, em alemão? Jak se rekne, prosím, v Eu preciso de... Potrebuj. Onde está a mala do Michael? Gde je kufr? Muito bem. Velme dobře. É claro, está claro. Samozřejmě, to je jasné. Ok. Ok. Ok, sem problemas. OK, žádný problém. Nada mal. Není špatné. No je To není špatné. Je bo. Je to dobré. Štukofam. Mám hlad. Štou Mám žízeň. Jo Je mi teplo. Štukofriu. Je mi zima penguinaudiobook.com 10. Estou cansado. Sem unavený. vení. Está um bom tempo. O tempo está lindo. Je pěkné počasí. Je krásné počasí. Está frio. E zema. É quentinho. É e é teplo. É legal. Toi é super. Está ensolarado. E é slunetno. Está ventando. E é vetrno. Com licença, por favor, quando sai o próximo trem para Madrid. Promente, próximo kdy odigi Dal vlak do Madrid. O trem parte em 10 minutos. Vlak odjíždí za 10 minut. Ele sai às 10 horas da manhã. Odjíždí v 10 hodin ráno. Quanto custa um bilhete? Kolik stojí lístek? Primeira ou segunda ala? První nebo druhá třída? Segunda ala, por favor. Druhá třída, prosím. São 200 euros, Isso por 200 euros. I é 200 eur. To dělá 200 eur? Amanhã às 10 da manhã, eu gostaria de uma passagem de trem para Paris. Zítra v 10 hodin, nebo bych chtěl lístek na vlak do Paříže. Com licença, por favor, onde está o ônibus para a praia? ou de, de onde sai o ônibus para a praia? Promiňte, prosím, kde je autobus na pláž, nebo... Ok, odkud odjíždí autobus na plás. Ali, à esquerda. Tamhle, vlevo. Qual deles? Existem muitos. Kterim? É ich mnoho. É o número 5. E é tó číslo 5. Muito obrigado. Děkuji krat. Esse ônibus vai para a praia. Jezdí tento autobus na pláž? Não, o número 5 vai para a praia. Ne, číslo 5 jde na pláž. A que horas sai o último ônibus para a praia? V kolik odjíždí poslední autobus na pláž? O último ônibus sai a às 5h20 horas. Poslední autobus odjíždí v 5:20 hodin. Com licença, por favor onde fica o banco mais próximo promente próximo de a nebișchi o que você precisa só eu gostaria de trocar algum dinheiro que é bem de tem um banco do outro lado da rua do lado direito na rua estranha ulitza na rua estranha banka.

Também gostaria de algumas moedas, por favor. é chel něké mince, prosím. Aí está você. Tá de Muito obrigado. Děkuji mnohokrát. Com licença, por favor. Você ainda tem quartos para alugar. Com licença, por favor. Você ainda tem quartos livres. promete próximo. Máte ještě pokoje k pronájmu? Promiňte, prosím, máte ještě volné pokoje? claro. Sí, ano, samozřejmě.